ponto de vista em Portugal. Meu nome é Diva Fernandes. Gente, eu estou hoje aqui na primeira cidade que eu morei quando vim para Portugal. Na verdade, eu passei um tempinho lá no Porto, mas foi pouca coisa. Morar assim mesmo foi aqui, na cidade de Penafiel. Fica distrito do Porto, né? Distrito do Porto, fica mais ou menos a 20 quilômetros do Porto. Olha só, 20 quilômetros do Porto. Então foi aqui que eu comecei a conhecer os portugueses, que eu fiz amizades maravilhosas. Todas as cidades, todos os municípios aqui de Portugal são maravilhosos. Mas essa aqui tem um lugar especial no meu coração, porque foi a primeira que eu morei. Bora lá? Vou mostrar pra vocês. Pessoal, essa aqui é a escola secundária de Penafiel, tá? Aqui assim, ó, é a entrada. Claro, já é sábado, está fechada. Aqui é a escola secundária. Foi aqui que a minha filha teve o primeiro contato com a educação aqui de Portugal. Ela é maravilhosa. E vejam só o tamanho dessa escola. Ela vai até lá o final, ó. Até lá o final da quadra é a escola. Sem falar nessa direção aqui também, que é muito grande, tá? Essa escola aqui é maravilhosa, tá? Foi aqui que a minha filha se deparou com a educação aqui de Portugal, que é muito, muito boa. Pessoal, tem um mirante aqui. Olha só a vista que a gente tem aqui da cidade, tá? A escola tá pra cá, é ali. E aqui a gente tem essa vista. O que que a gente está fazendo aqui? Para vocês terem noção de quão importante essa cidade aqui para nós. A nossa filha, embora esteja estudando lá, é Albergaria Velha, tem os amigos dela, coisa e tal. Ela veio para cá hoje para rever as amigas. Se juntou aquela turma lá, para fazer uma farra aqui, as gurias fazerem uma farra aqui, que estava com muita saudade dela, e a gente trouxe ela ontem, né, amor? E vamos levar hoje. Então aqui, gente, é muito linda essa cidade. É isso que eu falo aqui de Portugal, sabe? Olha só, cidade, tudo que é cidade, todas as cidades tem seu charme, tem a sua tranquilidade, é tudo muito calmo, muito tranquilo. E aqui Penafiel é assim, é uma cidade muito tranquila. Aí eu vou mostrar pra vocês um lugar que eu adoro. Gente, olhem só. Isso aqui é uma das coisas que eu mais amo aqui nessa cidade. Eu vim por aqui, pela parte de trás. Olha só. O melhor mesmo será quando vocês verem essa igreja lá de baixo, sabe? Que tem um ângulo maravilhoso. Acho que vocês já viram a gente chegando aqui, que eu filmei um pouquinho ela. Mas essa igreja, eu acho ela muito linda, sabe? Eu não sei, ela é diferente, eu não sei nem que estilo é. Não sei mesmo, não vou dizer, não vou falar do que eu não sei. Só acho ela simplesmente magnífica. Então, os sinos e os pombos. Muito pombo. Aqui já tem mais pessoas, eu coloquei a máscara. Por isso que a minha voz tá mais... Olha só. Gente, como tem pomba. Gente, como tem pomba. E aqui tem... E vejam que daqui a gente tem uma visão da cidade. Maravilhosa. Olha só. Que linda. Muito linda.
só, aqui a gente tem a vista da cidade mesmo. Olha só, cidade de Penafiel. Aqui tem um gásinho aqui no coração. Vamos descer agora, eu vou mostrar para vocês lá de baixo. Ó, galera, que fofura! Olha só que fofura a igreja vista daqui. Ah, eu acho linda. Acho linda a igreja, acho linda a cidade. E para cá, assim, é um parque, sabe? Eu não vou entrar aqui no parque, senão minha filha, ela tá me esperando. Mas esse parque aqui é muito legal. E ao lado do parque é que tem aquela escola secundária. Então fica tudo aqui assim, mais ou menos, juntinho, né? O parque, a escola. E lá pra baixo fica os barzinhos. Ah, exatamente. E lá, gente, é os barzinhos. E lá, ó, ficam os cafés. Acho que dá pra ver daqui certinho. Olha só, lá ficam os cafés. Ali é a concentração dos cafés. Porque Penafiel é uma cidade bem pequena, né? Eu não sei quantos mil habitantes tem. Ah, se não me engano, são em torno de 25 mil habitantes. 25 mil? É, 25 mil. É, então... não é tão pequeno. É. E tem bastante aldeia também, né? Tem muita aldeia. Né? Mas enfim, gente. Então ali tá. Estão os cafés. Aqui, pra cá, pra esse lado aqui, tá o parque. Lá tá aquela igreja linda, que eu não paro de olhar. E ao lado aqui do parque fica a escola. Ah, e aqui eu vou mostrar pra vocês uma coisa que é clássica, né? Clássica, mas... clássica em todo lugar. No Brasil também. Ah, tá aqui, ó. Eu amo Penafiel. Pessoal, olhem só esse lugarzinho aqui. Que coisa bem fofa. Fica aqui nesse parquinho aqui em Penafiel. Então a gente tem esse espacinho aqui. Tem um laguinho aqui. Aqui tem um café. Tá certo? Tem um café. E aqui tem essa ponte. É uma ponte, né? Tem água embaixo. É ponte. É uma ponte, ó. Olha só, que lindo, que fofo. Ó, aqui tem a ponte, aqui tem um laguinho. Tá? Eu acho esse lugar aqui muito top, sabe? Muito bonitinho mesmo. Tá? E aí, logo ali ficam os cafés.